centro velho de São Paulo se encontra oferta para todo gosto. Mas quem não vê de muito perto ou então só analisa o rosto, há de comprar gato por lebre. Se encontra quem conserta o que eventualmente quebre. Chá que cura qualquer febre, tem até quem tira imposto. Arranha-céu fazendo sombra em casebre, e a qualquer hora tem sempre um lugar aberto para um lanche, refeição completa ou um simples tira-gosto. E o mesmo instante ao tarde para o baladeiro embriagado, e o cedo ao esportista que acorda disposto. E o mesmo instante ao tarde para o baladeiro embriagado, e o cedo ao esportista que acorda disposto. Mesmo instante ao tarde para o baladeiro embriagado, e o cedo ao esportista que acorda disposto.